Dia de feira era novo mundo. E é só nessa quarta e quinta. Multiprocessador valido apenas R$ 179,00 à vista ou 12 de R$ 17,90. Conjunto Tramontina só R$ 14,90 à vista. Ferro a vapor Black & Decker só R$ 39,90 à vista. Kit com sanduicheiro e liquidificador só R$ 99,90 à vista. Granja Gama só R$ 79,90 à vista. Dia de feira era novo mundo.